Olá, bem-vindos! Sou o Sensei João Paulo e trago nessa semana mais um vídeo em que apresento contribuições de pesquisas que realizo acerca de diversos temas que são abordados dentro da cultura e do universo do Buguei, sejam esses temas relacionados à cultura em si, relacionados também à antropologia, relacionados à marcialidade presente dentro do Buguei ou mesmo relacionados aos estudos de espiritualidade que são abordados internamente dentro do Buguei. Essa semana eu trago um tema que é muito interessante, um tema que é muito valorizado pelos mestres mais antigos e vem sempre sendo aprimorado e melhorado a cada nova geração. Trata-se da linguagem dentro do treinamento marcial, dentro do treinamento e das disciplinas existentes dentro do Buguei. A contribuição, as pesquisas realizadas acerca desse artigo foram verificadas a partir de um artigo publicado por Chito Jordan na revista Budô International, ou Cinturão Negro, uma revista que é publicada em vários países da Europa. Mensalmente, a nossa escola contribui com artigos para essa revista. É um artigo muito interessante porque a linguagem é algo que é defendido, é algo que é sempre estudado por diversos pesquisadores, não somente dentro do Buguei, mas também dentro da academia de uma forma geral. Diversos pesquisadores buscam correlacionar o tema da linguagem como um aspecto de melhoria no ensino-aprendizagem dos alunos de diversos níveis de formação, desde a educação básica até a educação superior e após a educação superior também, né? Então, a linguagem dentro do Buguei merece muito destaque por isso, porque é algo que é muito bem trabalhado, muito bem explorado dentro do Buguei, no seguinte sentido. Um aluno novo praticante de qualquer arte do Buguei, ele tem contato pela própria novidade inserida dentro das artes do Buguei, dentro daquilo que ele está iniciando no caminho, né, de novidade no caminho. Ele tem contato com diversos novos conceitos, diversas novas experimentações dentro do caminho que está iniciando, né? Então, nesse sentido, a linguagem, não somente a linguagem oral, mas também a linguagem corporal, diversos aspectos trabalhados dentro da linguagem são bastante explorados, né? Porque cabe ao professor, né, ao instrutor, aquela pessoa que está lidando com o aluno mais novo, inserir este nesse novo universo, inserir esse novo aluno neste novo universo, em que são apresentados a este novo praticante, a este novo aluno, diversos aspectos da cultura do Buguei, sejam nomenclaturas que são trabalhadas no idioma japonês, sejam a coordenação motora desse aluno, né, uma vez que ele está realizando algo que antes não havia realizado, né, ou muitas vezes está retomando um caminho marcial, mas que exige uma série de adaptações para aquilo que está inserido dentro da cultura do Buguei. Então a linguagem é muito bem explorada nesse sentido, porque a linguagem possui diversos tipos de diversos elementos dentro da sua construção, uma vez que a partir do momento que se fala é necessário que essa fala seja, que essa comunicação, que essa fala tenha um aspecto de bastante entendimento para aquele que está recebendo a mensagem, ou seja, a mensagem transmitida pelo professor, pelo instrutor, por aquele que está responsável por uma nova pessoa que está iniciando o caminho do Buguei, deve encontrar um destino correto dentro da pessoa que está iniciando as práticas, né? Então, nesse sentido, é muito interessante não somente verificar a questão do diálogo correto, né, do entendimento correto acerca daquilo que se está ensinando naquele momento, né, das atividades que estão sendo realizadas naquele momento, mas também observar também aspectos que tangem a coordenação motora dessa pessoa, porque em uma aula de Kenjutsu, por exemplo, no início de uma aula de Kenjutsu em que está sendo abordado um novo tema, para o aluno iniciante diversos universos se abrem, né? Então a forma correta como segurar o Gokuto, a Katana, né? A altura em que se deve estar em relação ao seu corpo, a distância que deve estar em relação ao seu corpo, a forma como os braços devem atuar, qual mão fica em cima, qual mão fica embaixo. Então são diversos elementos que são passados não somente de maneira oral, mas também que são
percebidos pelo aluno e são transmitidos pelo professor na medida em que o entendimento deve ser também corporal, não somente oral, mas corporal também, na medida em que aquele universo, aquelas práticas que estão sendo realizadas vão ser, a informação vai chegar até o ouvido desse aluno, vai chegar até o aluno de forma oral e também de forma corporal, e chegando de forma oral, essa informação será trabalhada de forma que o entendimento possa ser replicado, possa ser aplicado dentro do corpo desse aluno, né? Que seja a mão posicionada de maneira correta, os pés colocados também de maneira correta, a coluna, a posição como essa coluna deve estar, isso transmitido de forma oral. Também pode ser transmitido adaptando o corpo desse aluno de uma maneira corporal, mas também pode ser observado de maneira visual, na medida que o professor, vendo que o aluno não entende ou não está compreendendo em profundidade o que está sendo explicado, pode se apresentar como um espelho, né, fazendo a movimentação, para que a pessoa, a partir daquele momento, possa replicar aquela posição que está vendo de seu professor, de seu instrutor, pessoa que está responsável pela sua formação. Então, nós já vemos que a linguagem dentro do caminho tradicional, dentro do caminho das artes praticadas dentro do Bungay, mas não somente dentro das artes praticadas dentro do Bungay, se apresentou de três formas, né? Até agora nós verificamos três formas. Os que foram a linguagem transmitida através da oralidade, ou seja, quando a pessoa ela fala para um receptor, né? Através da mimetização, né, quando o professor se coloca como objeto para que o aluno possa replicar a posição que o professor está verificando, ou mesmo através das correções pontuais que o professor possa executar junto com o aluno, né, quando ele coloca as suas mãos de maneira correta, quando ele se posiciona de maneira correta o corpo, né, os pés, as mãos, né, então são diversos elementos que o professor deve e pode utilizar para que possa melhorar a compreensão desse aluno e dessa forma fazer a diferença para esse aluno. Então, nesse aspecto nós falamos por enquanto daquilo que tange ao aluno observador, mas a linguagem ela não está meramente associada a novos praticantes, né? Mestres e professores também procuram refinar a linguagem, a forma com que falam, nos diversos níveis de graduação, nos diversos níveis de desenvolvimento que estão inseridos dentro do Bungay. Então, à medida que o aluno vai progredindo dentro do Bungay, novas linguagens são inseridas, novos métodos de linguagem são inseridos para que possam melhorar o ensino e aprendizagem das artes que são verificadas dentro do Bungay. Então, enquanto o aluno ele pratica com o professor, diversos tipos de linguagens são utilizados, mas também quando a pessoa está praticando sozinha, essa também pode adotar linguagens pessoais que essa realiza para que possa executar as movimentações que são lhe atribuídas, as movimentações que são ensinadas dentro de um espaço de uma aula, né? Porque muitas vezes o aluno ele tem um momento em que o aprendizado, em que a linguagem do aprendizado ela é verificada numa relação entre professor e aluno, entre um aluno mais velho e um aluno mais novo, né? Entre a relação senpai kohai, ou mesmo entre os colegas que estão ali presentes, mas também ela é verificada quando o aluno encontra-se solitário dentro da sua prática, que é algo bastante comum dentro do caminho do aprendizado, né? Muitas vezes os conteúdos que são abordados em uma aula com diversos colegas, com diversos alunos, deve também ser comparado aos momentos de estudo sozinho desse aluno, né? Porque muitas vezes o aluno, ao praticar sozinho, obtém novas dúvidas, obtém novas associações que são realizadas a partir das repetições de movimentações e entendimento dessas movimentações, e a partir daí pode trabalhar a sua linguagem também de uma maneira evolutiva no aspecto do ensino da aprendizagem, para com seu professor, né? Trazendo dúvidas, trazendo questionamentos, perguntas no sentido de melhorar a sua postura, melhorar as movimentações, né? E diversos outros fatores que são abordados dentro da cultura do Bungay.
né, dentro desse aspecto de linguagem. Então, nesse sentido, eu procurei trazer um pouco desse vídeo para que vocês pudessem verificar isso, né, e abordar também o aspecto do que tange dentro desse treinamento sozinho, como se portar na medida que se trabalha toda a movimentação corporal, toda a expressão corporal dentro da linguagem que está sendo utilizada. Né? Uma vez que, a partir do momento em que a mensagem é transmitida e entendida pelo aluno, transmitida pelo professor e entendida pelo aluno, e quando o aluno vai praticar sozinho, né, esse pode ter ferramentas para que possa trabalhar, né? Ou seja, a partir do momento que ele entendeu qual a posição correta do seu corpo, qual a posição correta em que ele vai fazer uma cor desse ergokuto, a partir desse entendimento, as repetições que serão realizadas, o aluno, nas repetições que serão realizadas, o aluno procurará, né, entender em si toda essa linguagem transmitida e procurará entender o seu corpo nesse sentido. Né? Então, a gente verifica que existem muitos aspectos interessantes que são trabalhados dentro desse aspecto da linguagem no treinamento marcial e que também, não somente as disciplinas, né, os conteúdos trabalhados evoluem de maneira gradativa, mas a comunicação também evolui de maneira gradativa. À medida que o aluno vai obtendo mais conhecimento daquilo que ele está se propondo a estudar, o nível de entendimento de comunicação entre o aluno e o professor, ele também vai evoluindo nesse sentido. E os diálogos e as conversas que se tem cada vez mais ganham profundidade e ganham também o aspecto de um melhor entendimento entre as partes. O professor pode utilizar, a partir do momento que o aluno evolui, linguagens mais aprofundadas, mais apropriadas ao desenvolvimento desse aluno por outras vias, né? À medida em que, enquanto o aluno mais novo, sem os conhecimentos inseridos e adquiridos dentro do seu histórico, né, o professor deve utilizar uma linguagem mais simples, mais clara, mais objetiva, para que o aluno possa criar âncoras de conhecimento dentro do seu corpo, né, a partir de estudos que Auswell já fez nas suas pesquisas de aprendizagem significativa, né? À medida em que essa linguagem mais simples, mais clara, mais objetiva, cria âncoras para a aprendizagem do aluno, a partir do momento que essa aprendizagem já é consolidada, novos degraus vão sendo alcançados, né? Novos degraus vão sendo passados dentro dessa relação de aprendizagem do aluno. E com esses novos patamares sendo alcançados, né, com esses novos degraus sendo atingidos, a linguagem ela também vai se evoluindo dessa forma. Né? Então, às vezes, muitas vezes, se utilizar uma linguagem mais simples, pode se aprofundar nesse sentido, na medida em que, a partir do aprofundamento, novos resultados possam ser obtidos, com o objetivo, né, com o destaque para que esse aprofundamento sirva como um processo de melhoria, como um processo de se estar mais próximo da perfeição e daquilo que se pede dentro de determinada disciplina, dentro de determinado CTGATA, dentro de determinada movimentação que está sendo abordada. Então, nesse sentido, trago para vocês esse vídeo essa semana. Espero que tenham gostado. Caso possa trazer, caso queiram e possam trazer mais temas, entrem em contato conosco, né? E apenas reforçando que os estudos abordados nos vídeos que são apresentados têm como referências artigos e textos publicados pelos mestres de nossa escola dentro de revistas, né, sites, materiais internos, mas também surgem de referências a partir do próprio tema que está sendo abordado, da própria linguagem, né, da própria conversação que se é adquirida em momentos de diálogo mestre-aluno, senpai-kohai, né, ou seja, em momentos particulares em que o professor brinda o aluno com aspectos interessantes dentro daquilo que ele está estudando, ou muitas vezes não dentro daquilo que ele está estudando,
mas dentro de algo que se torna importante dentro do processo de construção e aprendizagem desse aluno. Muito obrigado mais uma vez e até mais.